O Lebnis, mais um videozinho do Lebnis de Viar, essa alegria e tristeza de alguns, nice. Estamos lá no centro, puxadinha rápida daqui, ali no centro de Curitiba. Pena que tá frio, senão ia de moto pra Blumenau. Tem um servicinho lá amanhã. Que merda. Que os melhores serviços, o tempo tá feio, velho. Que bosta. Daí cai, leva traumatismo craniano. Não sabe por quê. Isso aí, ó. O cara não dá pisca. Um carro desse não aprendeu a dar pisca. Porque andar que nem um maluco, né, velho? Olha aí, ó. Vai passar uma moto ali? Não passa. Agora passa. Deus, o cara não sabe fazer corredor aí, ó. O lutou ali, tá até se. Tá devendo ali, né? Fazer um cortezinho ali. Mas vocês não vão ver. Então voltamos aqui, é nóis. O milico aí na frente. Cara, ó, a cagada do motoboy. O motoboy. Ele vai encher o saco só. Não vem com essa não, eu já fui motoboy. Placa vermelha e tudo. O cara se enfia no meio do corredor e não acelera, velho. Que porra. A caixinha dele tá sem turbo, igual o Curio já fala. O bode não recarregou o turbo dele hoje não.
piscando, tá gravando, olha a tiazinha, só esperando a morte da bezerra. O cara fica meio metro, velho, longe da porra do negócio. É culpa desse, ó. É culpa dele. Meio metro do caralho. Caralho, vou atrapalhar o coitadinho, o piá que vende coisa. Isso aí, mano, não atrapalha o cara. Assustando as crianças. Tá, em vez do burro jogar mais pra lá, não. Mas é um corno. Opa! Eu vi! Tô dando mãozinha, tio. Jesus, quanta gente. Que tu dá um badinho aí, pesada. Porra, vem comendo faixa ou arromba? Deve ser um viado. Deve ser um corno aqui. Levou o chifre de um motoqueiro. Vem fechando os caras. Ai, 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 ai. Que cheirinho de maconha desgraçada, velho. Taxista fazendo cagada, né, taxista? Pra manter o costume, né? Olha os estourinhos. Olha que delícia.